Virgínia Pereira Lima. Eu nasci na Fazenda das Flores, era uma fazenda de 100 alqueires, era do meu pai. Eu nasci dia 7 de outubro de 1932. Era no ano da Revolução entre São Paulo e Minas. Ia haver uma revolução, houve uma revolução, que Minas queria pegar um pedaço de terra do estado de São Paulo. A senhora lembra o que, que o seu pai fazia naquela época? Papai era na lavoura, trabalhava na lavoura mesmo. Ele tinha fazenda, né? Aí ele tinha os empregados, mas ele administrava a fazenda dele. Mas ele ajudava lá a trabalhar também. A mamãe não, a mamãe ficava em casa, tomando conta da casa, dos filhos, que ela criou 10 filhos. Em ordem, eu sou a caçula. Uhum. E essa roça que o bisavô morava lá, que vocês moravam, era dele? Como é que era? Era do papai. Era do seu pai. Do vovô Antônio Pereira, Antônio Cândido Pereira. Você lembra com o tamanho que era? Era 100 alqueires. 100 alqueires. Era grande. Depois, na época que nós estávamos lá, ele vendeu 50 alqueires. Deixou só a metade. Aí nós ficou lá até os filhos. Ele morreu, mamãe morreu, aí repartiu para os filhos. Mas aí os filhos não quiseram ficar, né? Uhum. Cada um foi vendendo. Vocês brincavam de quê na época, quando vocês eram crianças? A brincadeira nossa, porque as casas eram longe uma da outra, né? Não tinha esse negócio de brincadeira. Mas quando? Com os irmãos a senhora não brincava? Com os irmãos? Às vezes até brincava de casinha. Caramba. Agora eu tô lembrando. A nega, minha irmã, era mãe da Jair. E a Luzia era minha mãe. Nós brincava de casinha. Punha coberta, assim, travesseiro, na sala. A mamãe fazia cafezinho, punha num bulinho lá que não ocupava no café. Punha para nós beber, às vezes era leite que nós bebia. Às vezes a mamãe dava até comida para nós comer lá na sala. Nós brincava de casinha. Uma era a mãe da outra. A mais grande era a mãe da menor. E calçado? Vocês tinham calçado desde criancinha? Calçava chinelo. Era chinelinho. Para passear tinha um sapatinho. Mas na roça lá nós caçávamos chinelo. A dia domingo vestia bem vestidinha, porque às vezes um ia na casa do outro, né? Uhum. Aí a mamãe aprontava nós bem arrumadinho, ficava lá esperando visita. Às vezes ia um irmão nosso que já era casado e já tinha filho. E a lavoura do vô produzia alguma coisa aqui para vender ou não? Tinha café. Tinha arroz, feijão, milho, plantava. Vocês tudo ajudavam? Tudo ajudava. Animal tinha também, tinha burro, tinha cavalo. Tinha um cavalo que chamava Boneco. E ele tinha uma carrocinha para ele puxar. Ele era mansinho. Aí nós andávamos muito na carrocinha dele. Era normal a carroça. Mas porque ele era pequeno, um burrinho pequeno, a carrocinha que o papai pôs para ele usar era menor, para ficar mais maneiro, né? E tinha burro mais velho também, maior, tinha cavalo, tinha boi de carro era para puxar as coisas da lavoura, porque o boi é forte, né? Aí punha 6 boi num carro grande, aí enchia de mantimento. Mantimento era milho, feijão, arroz.
Levava para Ituverava ou para Jericoá, era mais perto, né? Mas a cidade mais perto era a cidadezinha pequena, Jeriquara. Aí, Jeriquara, o comércio era difícil para vender as coisas. Aí levava para vender tudo em Ituverava. Quando não era levado no carro de boi, aí o homem que comprava vinha de caminhonete pegar, ou caminhão grande, conforme o tanto que tinha para vender, né? Aí era a condução que ia buscar. E lá na nossa fazenda tinha o Marciliano Pereira, que ele tinha um caminhão grande, era dele. Aí se precisasse também, ele levava. Ele fazia carreta também. E lá no sítio, lá tinha banheiro dentro de casa? Como é que era? Tinha o quê? Banheiro? Banheiro dentro de casa? Não, era privada. A privada era do lado de fora, né? Fossa? Fossa. E às vezes a pessoa não queria ir na fossa, ia nas bananeiras lá embaixo. No mato, na bananeira, nos pés de milho. Ele limpava com qualquer folha. Carregava um papelzinho no bolso, ou limpava com folha mesmo. Fosse uma folha ardida, hein? Então, e o que vocês comiam no café da manhã e no almoço, assim, o que que você lembra que vocês comiam? Era a mesma coisa de hoje. Era feijão, arroz, tinha uma misturinha. Às vezes era carne de frango, às vezes era carne de porco. Papai matava porco, engordava às vezes engordava dois, três capado, aquela gorda. Matava a carne dele, durava um mês. Era muita carne. Aí não vendia, não, era para nós comer mesmo. E vocês E comia vendia, não vendia frango, nem galinha, nós comia. só consumo. É, só para consumo. Taioba, caruru, serraia, essas coisas vocês comia? Abóbora, broto de abóbora. Comia também. O que que você lembra que vocês comia? Gostava, nós gostava. Era abóbora, era milho verde, fazer milho cozidinho, fazia mingau, curau de milho, gostoso, né? E fazia a mesma comida que faz hoje, que mora na roça, eles fazem até hoje as comidas que fazia. Mas ela matava, né? Matava porco, matava frango. Às vezes, se não tinha frango, matava uma galinha. Porque a criação a gente tinha muita. Mas às vezes, no dia que queria matar, não tinha aquele frango no tamanho certo para E comer. a senhora lembra de passar alguma apertada assim, de não ter o que comer na época, assim, uma época que passou difícil? A senhora lembra alguma coisa assim? Que ficava difícil? Passou apertada assim, de Não, alimentação? a gente comia às vezes arroz, feijão e abóbora, mas ninguém reclamava. Às vezes era arroz, feijão e carne de porco, era uma mistura só. Às vezes tinha assim um alface, mas lá na fazenda do papai, nem eles, nem os filhos, nenhum incomodava de plantar uma horta. Quem plantou horta lá, que eu lembro, foi eu e o neném, que eu casei. Aí eu fiz o neném fazer uma hortinha para mim. Fez uma horta daqui na cerca, assim, quadrada. Aí eu plantava verdura, eu tinha verdura a semana inteira para nós comer. Aí, fim de semana, que comia uma carninha. No meio de semana, era verdura. Eu estudei até a quarta série. Naquela época, o papai falava que fia mulher não precisava estudar mais de quarta série, não. Senão, ia escrever carta para namorado. Que não Os filhos podia estudar estudavam. mais que a quarta série, não.
E a senhora começou a ajudar em casa? Não, em casa eu ajudava. Desde a época que eu já entendi de ajudar, a gente ajudava. Às vezes varriam a casa, às vezes passavam pano molhado, às vezes arrumavam a cozinha, tudo tinha um servicinho para fazer. Entendi. Eu falava tarefa. Tarefa? É, a tarefa da fulana era varrer uma casa, uma cozinha, fazer tarefa. Virgínia, você já fez sua tarefa? Eu tô fazendo, mamãe. E a senhora tinha algum sonho quando era criança? Hã? Sonho? A senhora tinha algum sonho quando a senhora era criança? Se eu tinha... Algum sonho quando era criança? Sonhar? É. Eu sonhava, mas o sonho meu... O que, que era o sonho da senhora? Não lembro. Não, não, sonho assim de vontade de ter alguma coisa, vontade de fazer alguma coisa. Não preocupava com sonho, não. Eu morei 4 anos em Jericoara. Mas a senhora queria? Quando a senhora estava na roça, você falava assim, eu quero ir para a cidade. Ah, naquele tempo a gente era ainda criança de tudo. A gente achava bom ir, mas não preocupava com... Achava que era a mesma coisa de que morar na roça. Porque de Jericoara com a fazenda, a cidade é muito pequenininha. Uhum. Aí não tinha muita evolução, muito passeio, nada. Aí era só ir na escola e voltar para trás. Mamãe levava almoço para nós na escola. O lanche nosso era comida. E como que a senhora conheceu o vovô? A mamãe? Como que a senhora conheceu o... Ah, o neném? O seu marido. Nós íamos em baile, festinha. A primeira vez que eu vi ele foi num casamento da irmã dele, a Tereza. A tia Jandira, que é tia do meu marido, ela me convidou para me ir no casamento da Tereza. Aí eu fui e fiquei conhecendo o neném. Entendi. Eu namorei ele. E a senhora conheceu ele? É. Aí começou... A senhora tinha quantos anos? Ah, eu já era mocinha, já. Eu namorei ele 7 anos. E casei, fiquei casada 7. Virou 14, né? 7 namoro e 7 casada. Como é que era o namoro naquela época? Ah... Parece que era a mesma coisa do de hoje, só que era mais sério, mais reservado, né? Porque hoje já namora, já fica junto. Naquele tempo já era mais reservado. E como é que vocês faziam quando vocês ficavam doentes? Bom, ia pra cidade, como é que era? Às vezes a mamãe dava o remédio que ela sabia que era bom, a gente bebia e ficava bem. Agora, quando ela dava o remédio que não melhorava, aí o papai levava na cidade e levava nós nas farmácias. Se o farmacêutico achava que tinha que procurar um médico, aí já tinha o médico que ele era acostumado, chamava Dr. Miguel. Era lá de Ituverava. Aí nós íamos nesse Dr. Miguel. Ele passava a receita, dava o remédio, era tiro e queda, ele era muito bom médico. Nós tratamos muitos anos com ele. Mas na roça parece que não ficava muito doente, não. Tinha um benzedor preto, ele era bom benzedor. Ele chamava Salu. O apelido dele era Salu. O nome dele era Salustiano. E ele morou lá perto da nossa casa uns 2 anos. Ele era bom para benzer, nós ia benzer com ele. Depois tinha uma mulher que foi morar na fazenda do papai. Ela chamava Francisca. Aí chamava a Dona Chiquinha. Ela era boa para benzer também. Eu lembro desses dois benzedores. E remédio de horta? Você lembra de tomar algum remédio de planta? Remédio? De planta? Ah, eu sabia de muito remédio caseiro. Agora hoje eu não tenho muita
lembrança, não, porque quase não faz, né? Ou não faz de jeito nenhum. Não acha a planta, né? Qual que é as plantas que a senhora conhecia por nome? Uai, tinha hortelã, erva cedreira. Mas vai contando pra mim e falando pra que que ela servia. Hortelã, servia pra quê? Hortelã fazia chá pra bebê, pra criança. Hortelã. A erva cedreira era bom pra febre. Às vezes a criança tava com tosse. É a erva cedreira. Você conhece a erva cedreira? Conheço. Ela dá as moitas, assim. Eu costumava plantar elas nas moitas, nos trios de ferro. O trem de ferro passava e as ervas cidreiras ficavam banando, assim. Porque soltava fogo, aí caía na erva cidreira, a erva cidreira era verdinha, aí apagava aquele fogo. Era um sistema que eles faziam para não pegar fogo no pau. Para não pegar fogo nos pau da. Que coisa! Do trem de ferro. E eu acho que era isso mesmo. Para estômago, dor de garganta, o que, que vocês tomavam? É, tomava chá de erva cedreira, muito bom. Para dor de cabeça é bom. E para febre, gripe, é muito bom. E tinha erva cedreira, hortelã. Quebra-pedra. Quebra-pedra é bom pra urina. Quando a pessoa tá com dor na urina, dor na bexiga, toma o chá da quebra-pedra. É muito bom. Você conhece quebra-pedra? Uhum. E o boldo? O boldo é pro estômago. Ele é amargoso. Amarga que dói. Bálsamo. O bálsamo já é bom para outra coisa. Eu acho que é para machucar o bálsamo. Ah, tinha arnica, né, também, né, vó? Hã? Arnica. Arnica é bom para machucado. Porque você machuca ou destronca a perna, aí amarra aquela arnica assim na perna, deixa amarrado, aí tira a dor. O que que era o jacaré que a senhora falava? Jacaré? Era remédio? Era um remedinho que a senhora fazia, um tal de jacaré, de álcool. Ah, é mesmo. Mas eu não lembro do jacaré, que jeito que era. A planta? A planta. Mas pra que que servia? Hã? Pra que pra que dor. Servia? Pra tirar a dor. Como assim que ele tirava? Punha no álcool, né? E aí a senhora saiu da roça e foi pra cidade, morar com o vô? Não, aí... Enquanto eu era casada... Quando sua namorada... Ele que foi morar na roça. E foi morar lá na fazenda do papai. Eu tive 4 filhos lá na roça. Era de 2 em 2 anos, eu tinha um filho. Parecia que era programado. E qual que é... E... Hã? A Doroteia é a mais velha. Depois é o Celso. Depois é o João. E depois é o Lima. O Lima é meu caçula. Entendi. E aí, e o vovô, o que que ele fazia lá na roça? Tocava a roça, plantava. Plantava arroz, feijão, milho. Isso é o seu marido? Meu marido. Aí ele plantava e vendia na cidade? É. E ele era bom para negociar? Como é que é? A lavoura de roça, o preço era assim... Se aqui era 100, ali era 100 também. É... Era fácil de manipular, né, para vender. A roça dava certo para ele, mas depois ele ficou doente também. Mas ele... E ele vendia bicho também? Como é que é? Cavalo, vaca, o que que ele... Não, ele... A vaca nós tinha só uma para beber leite no gasto, para a gente usar no gasto. E cavalo ele tinha uma... Acho que é um cavalo, até chamava Castanho. E tinha uma égua, ela era branquinha, aí a chamava Branca. E o cavalo era Castanho. Porco a gente tinha pro gasto. Vendia também? Não, a maioria nós comia.
não criava muito porco, não. Era, às vezes punha um grande no chiqueiro e já punha um pequeno, porque quando aquele grande a gente fosse comer ele, o pequeno já estava crescendo, Então né? era mais pro gasto. Era pro gasto. E quando que o vô começou a saber que ele estava ruim, que ele estava doente? Conta pra mim. Que o vô estava É, doente? como é que descobriu que o vô estava doente? Quando, que Não, aconteceu? ele deu infarto, ele Por que infartou. que ele infartou? Ele foi com essa égua que era branca, ela era de carrinho, mas ela empacava no carrinho. Quando ela empacava, ela dava muito trabalho. Se ela chegasse num córrego d'água e tinha que subir o morro, ela não queria subir. E então, certo dia, ele ia levando um capado e uma saca de feijão, parece, para Capado era vender. o porco. Era porco, mas era capado porque já estava gordo. E ele foi ficando nervoso, batendo na égua, e quanto mais ela apanhava, mais ela empacava. Aí passou um amigo dele lá de caminhonete. Ajudou ele, falou: olha, eu vou pôr o feijão e o capado, nós põe na caminhonete e eu levo para você na cidade. E você vai com a égua vazia no carrinho e chega lá para você voltar. Aí assim eles fizeram. Mas quando ele andou, acho que 1 quilômetro mais ou menos, ele deu a dor de infarto. Aí ele passou mal na estrada. Aí até que passou outra condução para socorrer ele, já levou ele direto para Santa Casa. Aí desde essa época ele já foi ficando ruim, ruim. O médico que falou que ele já era, falou assim que ele ia muito para as beiras de rio e lá ele tomou mordida de mosquito. E aquele mosquito Chaga. de chaga. Mas ele, por causa da chaga, ele infartou. Entendeu? Entendi. Que a chaga dá aí no coração, né? Aí o vovô ficou no hospital um tempo. É, ficou um tempo, depois foi para a roça, ele melhorava, ficava na roça, mas não podia trabalhar, que ele estava sentindo E mal. a família dele? A família dele ia lá ver ele, ou às vezes levava ele para Ituverava. Mas daí 8 meses ele morreu. A senhora conta um negócio que não podia levar as crianças. Como é que era essa história? A minha sogra não gostava que levava os meninos. Mas não, ela falava que os meninos iam fazer barulho na cabeça dele. Mas eu acho. No hospital. Não, ele ficava na casa dela. Eu só quando estava passando mal que levava no hospital para consultar. Mas eu acho que ela não queria que levava porque tinha que dar comida para mim e mais 3 filhos. Que o Lima era pequenininho, ele era bebezinho. A avó não. A avó não queria e ele queria. Ele falava que era para levar as Para crianças. levar, eu levava. Eu faço assim, com pena dela danar comigo, mas eu levo, porque ele quer. E o Sim também não queria ficar sozinho, né? Aí a luta leva atrás. E E aí ele faleceu. aí ele faleceu. Ele ficou doente, não melhorou mais e foi piorando. Aí ele faleceu lá em Ribeirão Preto. Levou ele para Ribeirão, para o Hospital das Clínicas. Ele ficou 1 mês lá. Mas daí lá ele ficava sozinho, porque nós não podíamos ficar, né? Quando que a senhora decidiu ir para a cidade? Aí quando eu mudei para cidade, a época que aí já estava na época de eu pôr a Doroteia na escola, né? Aí minha mãe, meu pai morreu, daí uns 3, 4 meses o neném morreu. Aí o neném, os dois morreu, precisou vender a fazenda, aí repartiu para os filhos. Aí eu fui morar com a mamãe lá em Ituverava. Eu morei com a mamãe 4 anos. E o que que você ficou? Aí Ficava ela fazendo em morreu Tuveral? também. Hã?
E o que, que a senhora fazia em Tuverava? Eu costurava para fora. Aí eu costurei muito, Deus me ajudou, que lá eu peguei uma freguesia muito boa. E eu, a roupa que eu fazia, Luca, não dava defeito. A pessoa vestia e ficava olhando o espelho, fazendo assim. Olhando o espelho e olhando na roupa. Ficava satisfeita? Falava assim, cantou. Cantou? Por que cantou? Cantou? É porque coube certinho no corpo da pessoa. Aí falava, cantou. Entendi. E negócio de farinha, a senhora mexia com... A farinha, eu era solteira. Eu fazia... Ah, foi antes de... Antes de casar. Aí depois que eu casei, aí não dava pra fazer farinha, porque eu tinha 3 filhos. E tava grávida do Lima. Aí não dava pra me mexer com farinha, que é calor do fogo, né? Aí fazia mal pra criança. Aí eu... E os doces? Fiz doce, goiabada para vender. Fazia doce de mamão, doce de cidra. A cidra eu vendia raladinha. Lavada e ralada dentro de um saquinho. E cada pacotinho eu punha um preço, sabe? Eu tinha as balanças. Eu vendia por quilo. Aí... eu ganhava cidra, na fazenda da mamãe tinha também, lá na tia Jandira tinha. Aí eu fazia muito doce de cidra, doce de mamão, doce de goiaba. E só quando a senhora era solteira? Quando a senhora teve os meninos? Casada também eu fiz doce para vender. E eu falava assim, o seu doce, Virgínia, eu compro sem experimentar, é muito bom doce. Eu vendia tudo. E a freguesa que comprava, passava freguesia para outra. Uhum. Aí eu não... Tudo isso para criar os meninos, como é que era? Eu não tinha dificuldade de vender. Tudo isso para criar os filhos? Deu para criar meus filhos. Fazia... Aí a farinha já era mais difícil de fazer, porque ficava no calor do fogo, né? E os meninos iam lá no monjolo, o monjolo é perigoso. Como é que fazia, a senhora fazia farinha? A farinha eu pegava o milho debulhado, punha ele socar no monjolo, depois eu abanava ele e punha ele curtir na água. Curtia 20 dias. Depois de 20 dias, eu lavava ele bem lavadinho, tornava pôr no monjolo para socar. Deixava socar até virar um pó, porque ele já estava molinho, aí ele socava, virava aquele pó. Aí eu coava ele, abanava na peneira e fazia a farinha. A minha farinha era muito, muito procurada. Tinha bom aceito. Ela não ficava azeda, ficava temperadinha, bem torradinha. Nessa época que a senhora fazia farinha e criava os meninos, a senhora lembra de passar apertado uma época, passar difícil, alguma dificuldade? Não, graças a Deus, eu não achava que era difícil. Que a lida da casa era normal, né? Eu fazia farinha, fazia o polvilho, mas eu tinha o tanto certo de fazer... que dava tempo de eu fazer minha comidinha, olhar meus filhos e fazer aquela... Eu tinha a quantidade certa de fazer, né? Aí não dava tanto trabalho. E também eu pegava costura para fazer roupa. Minha vida inteira foi só trabalhar. Eu, em solteira, eu não precisava trabalhar, porque o papai tinha dinheiro... O papai não obrigava a gente trabalhar, não. Mas eu gostava de ter meu dinheirinho, né? Uhum. Aí eu catava café, eu apanhava café. E depois, capinar eu não capinava, não. Capinava a horta que eu plantei no quintal. E gostava de ter uma hortinha de verdura. E eu também gostava de...
fazia uma farinha para vender, fazia polvilho e fazia para o gasto também. Fazia sacos de polvilho. E meu polvilho era bom, eu vendia bem. E com isso eu tinha meu dinheiro também, né? Não precisava usar o dinheiro do meu pai. Aí, depois que eu casei, foi bom, porque eu sabia trabalhar, né? Meu marido faleceu e eu continuei na luta. Não foi difícil para mim criar meus filhos, não. E meus filhos também foi tudo trabalhador, começou a trabalhar novinho. Mas é isso, hoje estão tudo bem. Todos eles têm o seu serviço, ganham o seu dinheiro, né? Tá tudo bom de... Tá tudo encaminhado. Encaminhado, é. Não é dizer que tá rico, mas não tá pobre também, né? Porque tem a sua casa, tem o seu salário e tem o seu carrinho. Vamos dar uma volta aqui no coisa, eu vou filmando a senhora. E quando a senhora ganhava solteira, não tinha que ajudar em casa? Não, papai não exigia ajudar. E aí eu guardava aquele dinheirinho. Aí eu guardei para comprar enxoval para mim casar. E minhas outras irmãs, como não trabalhava, não preocupou de fazer o que eu fiz, O papai e a mamãe deu enxoval para elas, para casar. E o meu foi do meu suor. Fiz meu enxoval. Foi batalhado. Batalhado, é. Mas não é que o papai não quis me dar. É porque eu achei que eu mesmo podia fazer aquilo que eu queria fazer, né? Aí foi uma coisa que não foi crucificado para mim e nem bom deixado. Sacrificado? Hã? Não foi sacrificado demais? Não foi. Foi uma coisa que eu gostava de fazer, né? Gostava de trabalhar e gostava de possuir as coisas com meu dinheiro, entendeu? Eu gostava de ter aquela... Se eu pensasse em comprar um lençol com fronha bordada, assim, eu ia lá, comprava e pagava. Às vezes eu comprava e pagava. Às vezes eu punha em prestação, pagava em prestação. Naquela época lá, tinha muito de comprar fiado, vó? Podia comprar fiado. Mas eu comprava com poucas prestações. Às vezes era 3, 4 prestações. E tinha gente que comprava até de um ano. Comprava agora para pagar na colheita. Aquela colheita era assim, preparar a terra, depois quando chovia plantava, ia capinando, cuidando, até a planta dar o que tinha que dar para vender e tirar o dinheiro para pagar. Gastava um ano, mais ou menos, para pagar. Aí, o vendedor que vendia já punha os lucros de juros, né? Na conta ali, dava para a pessoa pagava com juros. Se o vovô neném, se ele deixou alguma dívida, porque comprava fiado, alguma coisa... Mas aí o que ele deixou foi coisa pouca. Mas ele, como é que ele comprava lá? Lá ele comprava fiado? Comprava fiado, mas se ele tivesse dinheiro no bolso, ele comprava fiado para ficar devendo. Deixava o dinheiro no bolso. Mas acontece que as dívidas dele, eu fui lá e conversei com o homem ainda vivo, ainda chamou Orfeu. Ele falou, não, você vai pagar do jeito que você puder. Não vou te sacrificar. Aí ele parcelou para mim, eu paguei com um ano de parcelamento. Paguei direitinho. Mas aí nunca mais eu fiz conta, assim, para pagar muito tempo. Às vezes eu fazia para pagar 2 meses, 3 meses. Mas isso porque na época tinha jeito de comprar fiado. Tinha. Não tinha que dar cheque, como é que era? Não precisava nada. Não precisava. Era só dar assinatura lá, punha numa folha lá de um livrão, punha assim, Aparecido Barbosa Lima.
Aí punha o que comprou, a quantidade, e ia marcando, até encher a folha. Aí, se não vencesse o ano na colheita, passava para outra folha. Pagava direitinho, mas era... Aí ele foi e gastou, mas ele comprava coisa para casa. O que ele comprava lá? Não, comprava o que precisava. Comprava, assim, arroz, feijão. Arroz, feijão, acho que não comprava não, que nós plantava, né? Comprava era óleo, às vezes não matava porco, né? Às vezes não tinha porco gordo. Aí comprava óleo, comprava açúcar, sal. Era o necessário que precisava comprar. E chegava fim de ano na colheita, colhia, e ele tirava o dinheiro e ia lá, pagava. Aí pagava direitinho, meu marido pagava. Demorava a pagar, mas pagava. Ele gostava de comprar fiado também. Paz, muita paz, muito amor, né? E que a geração continua boa, uma pela outra. Porque o que eu penso, a gente tendo força e boa vontade, a gente consegue. Porque eu vivi, eu era muito pobre, pobre mesmo, que se chegasse na minha casa para almoçar, era arroz, feijão e batata. Arroz, feijão. Isso aí na época dos seus filhos. Hã? Na época dos filhos ou do vovô? Na época do meu filho, do meu marido não. Do meu marido, eu plantava a horta, né? E sempre ele punha uma carne. A senhora fala que era mais difícil quando a senhora cuidava dos filhos sozinha. Não, parece que eu sozinha eu não sentia assim dificuldade. O meu filho. Porque a senhora era esforçada, né, no caso? O meu filho era menino muito entendido. Meu filho não reclamava. Se tivesse arroz, feijão e abóbora, eles comiam e não falava nada. Graças a Deus, eles não me deu trabalho. Mas é proteção divina que eu tive e tenho até hoje, que eu não senti falta e eles também não, né? De comer uma comida boa, né? Eu achava que um arroz e feijão bem feitinho era tão bom, né? Porque o que manda na comida é o amor. Se fazendo uma comida com amor, ela sai gostosa, né? E a senhora pensa que o que não pode faltar na mesa de todo mundo é o arroz com feijão. Arroz e feijão. Ó, e a senhora lembra de alguma época que teve alguma coisa parecida com o que a gente está passando hoje? Parecida do que está passando hoje? Ah, eu acho que não mudou muito, não. Que as coisas vão tendo dificuldade dia a dia, né? Eu acho que sempre, sempre tem um pedacinho difícil para a pessoa passar. Não é... Eu acho que isso aí é a fase do passar dos anos, né? Com a multidão que vai aumentando, a população, e outros vai largando de cultivar a terra, vai faltando mantimento, vai vender, não vende por um preço bom, pessoa larga de plantar. E hoje, a senhora está aqui na chácara, aqui, por que a senhora veio para cá hoje? Ah, eu gosto do clima da roça, parece que o ar é mais gostoso. Aí a gente sente mais assim, mais quieta, mais à vontade, né? Eu gosto de roça. Barulheira não tem? Não tem tanta barulheira igual na cidade, né? É, nós tava conversando na porta da cozinha e olhava assim, de uma certa distância, tinha um córrego d'água, né, João? E tinha árvore plantada assim, era nativa lá.
E tinha uma no meio das outras, só ela morta. Aí nós estávamos conversando sobre a morte do meu marido e do meu pai. Mas eu nem sei com quem que eu estava conversando. Acho que era com os meninos mesmo. Aí eu olhei pro lado das árvores e vi uma árvore no meio das outras árvores morta. Aí eu peguei e falei pros meninos assim: engraçado, agora eu tô vendo uma coisa que é o natural é uma natureza, da natureza mesmo. Até as árvores morrem. Olha lá, quantas árvores verdinhas e só uma seca no meio das outras, né? Aí todo mundo foi ver a árvore que morreu. Tava bonito, as outras árvores verdes e só uma, que Porque ficou até mais alta que as outras, se até aquela árvore, que secou. se até aquela árvore tinha morrido, como é que é? É igual a natureza, igual a pessoa, né? Na minha casa morreu o meu marido, né? E no quintal tinha porção de árvore, mas não era pertinho assim. A distância era daqui na cerca, assim, que a gente tava vendo as árvores. Era no fundo do quintal, né, João? Aí parece que eu tô até vendo as árvores. Lembrando. É a lembrança, é. Aí as árvores verdes e só uma no meio, tá até mais alta que as outras, seca. A natureza é igual às pessoas, né? Ou as pessoas é igual à natureza. Tudo, até você planta um vaso, um cria, o outro morre, né? Você planta uma árvore, acontece. Você planta uma árvore frutífera, acontece também. Todo mundo tem a sua hora, no caso. Tudo tem a sua hora o tempo certo de viver e o tempo certo de durar, né? Meu nome é Lucas Pereira Lima, eu sou do interior do estado de São Paulo, tenho 30 anos. Eu assisto os vídeos do Chico Abelha e vejo o que ele faz com todos esses personagens, esse registro que ele faz, essas histórias contadas, eu acho lindo. E gravei esse vídeo com a minha avó. Tá beirando aí os 90 anos, tá começando a ter, a apresentar sintomas de Alzheimer, e eu resolvi gravar esse vídeo dela para registrar a história dessa senhora que foi pai e mãe, que ela cuidou, que ela, mesmo sem muito, ela conseguiu criar quatro filhos. Já que o marido se foi quando os filhos ainda eram pequenos. Então eu espero que tenham gostado e fico um abraço aí para todos os inscritos e para todo mundo que curte o canal do Chico Abelha, em especial para o meu pai. Ô Lucas, muito legal o seu vídeo com a sua avó, viu? Emocionante, cara. Eu cheguei a ficar emocionado, principalmente no finzinho, quando você fez a homenagem pro seu pai. Mas, cara, parabéns. Parecia que era eu fazendo as perguntas aí. E assim, eu acho que você leva jeito, viu, cara? Se fosse você, eu investia nessa linha aí de trabalho, tá? O Lucas é uma pessoa que me procurou, né? Ele é lá de Franca, São Paulo. Ele trabalha com audiovisual e aí ofereceu para fazer um vídeo de uma pessoa que é amigo do pai dele, que a cidade foi inundada, né?
E ele acha que dava um vídeo legal. Só que ele acabou me mandando esse da avó, que eu achei maravilhoso, né? E eu acho que você tem vontade, cara. Se você já fez o da sua avó, você ia me mandar desse senhor, vai me mandar desse senhor ainda, né? Eu acho que você só tá esperando a minha aprovação para começar a fazer, viu, cara? Olha, pro primeiro vídeo que você tá fazendo, cara, tá maravilhoso. Tá muito bom. E o vídeo, o Lucas me mandou o material. Eu coloquei só uma trilha sonora, cortei alguns pedacinhos assim, que coisinhas de segundos assim, né? Mas olha, eu acho que a gente de repente pode fazer até uma parceria, não sei, né? Eu sou muito de fluir com o que está acontecendo, a gente não combinou nada, né? E eu achei legal que você está aberto para o que der e vier, né? E eu também, eu sou desse jeito, cara. Eu vejo que você tem valor. Invista nisso e eu tenho certeza que muita gente gostou do vídeo, porque foi uma... Dá para sentir a sua emoção, cara, sabe? O seu empenho, o seu interesse pela coisa, viu? Parabéns, parabéns. E muito obrigado. Um abraço para você e Dona Virgínia, um abraço para seu pai, que eu não conheço, mas você fez uma homenagem para ele, eu achei bonito. Obrigado. Tô esperando o próximo vídeo com aquele senhor lá.